pessoal, finalizamos aqui, ó. Finalizamos aqui em 2 dias, tá? 2 dias para levantar e travar, botar as colunas, né? Cheias. Aqui também onde estava aquele buraco, ó, tampamos, tá? Eu não sei se é rápido, se é lento, eu não sei, mas às vezes as pessoas perguntam assim para mim, mas quanto você te levanta de tijolo por dia? Depende, pessoal. Depende muito do que acontece. Depende das dificuldades. Aqui é fácil de fazer, né? Esse serviço aqui, agora a gente vai embolsar. Eu acredito que é 2 dias para embolsar também, por causa da dificuldade de trabalhar do lado de fora, né? Tem os perigos, então a gente já usa. Aqui eu vou mostrar uma ferramenta para vocês que eu acho que eu não mostrei ainda. Bom, tá aí a parede finalizada, tá? Mas aqui, ó, a gente usou esse recurso aqui, que é a madeira, né? Madeira do lado de cá, madeira do lado de lá. O traço de concreto que eu usei aqui foi 3 de areia e 3 de pedra. Tá? Não usei aquele traço com gosto de pedra. Ficou muito bom também. Dá mais resistência para a coluna. Bom, já tá seco, né? Agora é só retirar. Só retirar e embolsar.